posso sim, o Mirage sim, ter a honra de receber um artista brasileiro com P maiúsculo que se prepara para uma carreira internacional. Com vocês! Vocês é que vão chamar, hein? No Brincadeira do Circo? No Brincadeira!
Levando o Michael aqui. Então cantem, dancem e celebrem. Porque o show tá só começando. E a gente vai começar fazendo uma viagem no tempo. A gente vai voltar aonde tudo começou. Antigas canções, antigos sucessos. The old fashioned way. Thank you.
Isso é coisa de quem é fã do Michael, muito nerd. Alguém já assistiu o show do Michael Dangerous em Copenhagen? Já viu? Sabe aquela hora que ele corta a mão no cinto? Não era programado essa parte. Eu imitei sem querer. Depois, se puder rolar um band-aid, porque tá sangrando muito. Não sei se vai pegar. Enfim, as coisas estão muito quentes. E agora a gente vai deixar elas um pouco mais calmas. E se vocês quiserem, vocês podem cantar junto, tá bom? É mais ou menos assim. Here, her home.
to the night time. Down, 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 down.
We'll be right back.
They know it's a better world for them and think they can make it a better place. We could really get there if you
Todos estejam aqui com muito cuidado, pelo amor de Deus. Sem pular, vamos aqui, todos muito. Search of blood to terrorize your neighborhood. And whosoever shall be found without the soul for getting down will stand and face the hounds of hell and rot inside a corpse's shell.
foulest stench is in the air. The funk of 40,000 years. And grisly fools from every tomb are closing in to seal your doom. And though you fight to stay alive, your body starts to shiver. For no mere mortal can resist the evil of the thriller. Thank you.
E assim a plateia de Belém do Pará se despede, cheia de emoção. Your time with this garbage. Now go to bed. Okay. Hugo Campos, Renan Tenka, Mago Jorro e o coreógrafo do show.
Show, Nuno Cortez. Apresentar pra vocês a banda Show. Priscila Freitas. Eu sei que em uma próxima sessão eles vão ficar putos, mas é rapidinho, eu já volto.